Opa, e aí pessoal, minhas irmãs e meus irmãos, que o dia de vocês seja abençoado. Tô aqui que hoje nós vai jogar um pouquinho de 99 noites na floresta. Então partiu para jogar. Aqui, para quem não conhece, esse é o jogo que vocês têm que explorar uma floresta, salvar 4 crianças e fugir de um cervo mutante. Então é só isso no caso. Resumido, vou tentar sobreviver pelo menos 50 noites para ver se consigo chegar e tentar salvar as crianças em 50 noites. Já bora começar. Eu gosto de começar assim, batendo nas árvores rápido de Lumberjack. Já vai derrubando todas as árvores, derruba todas as que tá na primeira área. E uma dica muito boa também é, se você tem que evoluir muito a fogueira no primeiro dia, nos primeiros dias no caso. Aí vai lá, depois disso, vocês têm que ir pra borda do mapa, porque lá é que vai ter os melhores itens e você vai ficar mais forte, bem mais rápido. Fica mais fácil. E agora vamos derrubar mais outra árvore. Essa daqui nasceu até bugada aqui dentro. De jeito não vai dar nem pra eu conseguir pegar as madeiras. Outra coisa também, uma dica para quem não sabe, quem é iniciante no jogo. Na primeira noite o cervo nunca ataca. Ele só fica te observando mesmo. No caso, só tem uma pequena chance mesmo dele spawnar um lobo e ele ir atrás de você. Além disso, pega toda a madeira que você cortou. Melhor classe para poder fazer isso é o Lumberjack, que é muito boa. Vai pegando todas as madeiras que você cortou em volta. Pega também o carvão inicial, porque sempre quando você inicia na primeira área sempre tem um carvão. Aí tem que pegar ele, por causa que ele é muito útil, porque ele já evolui a fogueira bem mais rápido. Carvão, gasolina e também tanque de óleo. Você coloca quando tipo a fogueira estiver bem baixa. Se tiver faltando pouco para evoluir, vocês colocam madeira. Mesmo que demore um pouco, coloca madeira que você não desperdiça recursos. Porque recurso não é tão fácil de conseguir. E já no primeiro dia, já faz o mapa. Porque o mapa é muito bom para você se localizar e para você conseguir ver as áreas importantes. Eu aqui vou tentar sobreviver na parte de gelo, porque tem a fortaleza de gelo, só que eu não descobri como é que faz a missão secreta. Que é que tem quando eu mostrei, quando eu tava ainda no lobby do jogo. Aquela missão que eu coletei é de fazer todas as roupas que protegem do gelo. E eu vou falar o que você precisa. Vocês precisam, para fazer a primeira, que é tipo um fone, vocês precisam de 2 pés de coelho. Ele protege um pouquinho. Agora o próximo, vocês vão precisar de duas peles de raposa da neve, que você acha lá no gelo mesmo. Só tem que tomar cuidado que elas são muito rápidas e também elas sempre vêm em grupo. Aí o cervo ali, ó. Ele não ataca, ó. Então a gente pode ficar tranquilo. Já bora colocar mais madeira. E agora, isso daqui não é muito útil só algumas vezes, porque a maioria dos lugares você só acha explorando. Esse negócio do chão não é muito útil de achar os baús. Provavelmente na quarta noite, porque para quem não sabe ainda,
Pra aparecer os aliens, agora é chance, não é certeza, igual era na atualização. Muito bom, já peguei uma arma. Porque os aliens, quanto mais pessoas você tiver jogando, mais difícil vai ser dos aliens aparecer. Porque quando eu joguei em 2 pessoas com o meu amigo, a gente acabou não indo. Quando eu joguei sozinho, foi garantido. Na maioria das vezes é garantido quando você tá sozinho. Como eu tô sozinho, provavelmente vai vir os aliens. Isso é muito bom. Também sempre venham aqui, ó, na mina abandonada, porque ela é muito boa. Eu tô torcendo para quando eles atualizarem uma próxima atualização, eles expandirem mais aqui para dentro da caverna. Seria muito legal. Agora bora explorar esse banheiro aqui. Já tem baús melhores. Eu não tô indo direto na borda porque eu tô pegando mais agora itens. Mais uma pistola. E também eu recomendo vocês guardarem balas também. E também se vocês conseguirem bastante metal. Tá vendo? Eu já tô com fome. E eu daqui a pouco vou ter que comer alguma coisa. Eu normalmente sempre como umas cenourinhas, que eu tento fazer a panela mais rápido possível. Aqui eu já coloquei aqui porque eu tô querendo salvar todas as crianças rápido, porque só tenho 50 dias para completar. No caso do jogo você pode ir mais de 1000 dias, mas no caso eu tô querendo fazer um desafio comigo próprio. Conseguir zerar aqui, conseguir zerar um 99, no caso zerar não, no caso salvar todas as crianças em 50 dias. Não é muito difícil, só tem que tomar cuidado mesmo quando você estiver explorando e for salvar as coisas. Tipo, você tem que tomar cuidado porque os lobos são muito perigosos. Deixa eu ver, os ursos também são mais perigosos ainda. Agora eu vou pegar um pouco de carne. Algumas vezes eu faço isso daqui, ó, como carne crua, mas não recomendo porque dá dano. Mas eu, no caso aqui, eu quero só explorar, no caso, pra conseguir me armar bem. Esses bolinhos que ficam espalhados pelo mapa também é muito bom. Recuperam sua vida. Opa, muito bom, já peguei um rifle. Você pega. Se você tiver com a sacola cheia, sempre pega um item e leva um item bom, assim, na mão. Leva item que tem muito metal. Tipo, o rádiozinho, muito bom. O ventilador nem é tão bom assim, mas para começar até bom. Pneu é bom. Além disso, geladeira e máquina de lavar roupa, muito bom também. E colocar aqui as coisas para assar. Pronto. Vou tentar pegar um pé de coelho super rápido aqui, pra conseguir pelo menos um saco bom. Provavelmente não vou conseguir, porque já tá anoitecendo. E também eu foquei mais em explorar. Mas tá bom. Essa dá pra achar explorando tranquilamente, né? É tão difícil assim. Já pega aqui, madeirinha, madeirinha. Tô jogando mais no safezinho. Eu não fui direto pra borda. Eu tô pegando as que fica mais ou menos assim, ó. Ali eu fui mais pra borda. Agora vou ter que só upar aqui a fogueira e pegar mais metal. Pegar um pouco de madeira também, que eu peguei toda a madeira e joguei dentro do fogo. Uma coisa também que eu recomendo é você pegar todas as sementes que você cortar e plantar todas no mesmo lugar, perto do lado da sua base. Porque aí você vai ter uma farm de madeira. Vai ser melhor ainda se tiver de lenhador. O lenhador é a melhor classe para você iniciar no jogo. Aí depois você já pode ficar guardando seus diamantes para poder comprar classes melhores. Eu agora tô com 90 que eu tô juntando para comprar um ninja. Que o ninja é uma classe muito boa. E
quando você tiver de noite e o bicho já estiver aparecendo, vocês têm que parar de correr, porque senão vocês vão começar a gastar comida, sendo que vocês não precisam gastar isso tudo correndo. Você tá parado antes. E também não gasta bala à toa. Porque bala é até fácil de achar, só que também é meio difícil. Só usa tipo se tiver muito bicho atrás de você, ou tiver tipo um bicho perigoso, tipo um urso. Urso, você tipo não pode chegar perto dele, porque senão ele acaba te matando. Porque ele é muito forte. Deixa eu ver quanto de ferro eu tenho. 2. Vou precisar de mais um. Agora eu vou salvar a criança, porque eu já vi onde é que ela tá. Ela tá pra cá. Ela tá pra lá. Ela tá pra aquele lado. Ele tá pra aquele lado. Então tá na hora de ir lá salvar a criança. Por garantia pra não errar o caminho pra lá mesmo. Ali, ó. Bem ali. Sempre a primeira criança fica sempre pertinho. E também pra fazer a primeira caverninha aqui. Eu vou usar as balas que eu quero salvar logo as crianças. Então, eu não recomendo, mas eu tô usando, né? Eu vou mais no tiro do que bato. Viu? Eu tô com pouca vida. Se eu não tivesse atirando, eu teria que voltar na base. Porque aí eu ia recuperar a vida mais rápido. Já pega a criança aqui na sacola. Não, dessa vez não veio nada. Tem muita gente aí que usa lanterna, que é boa, só que eu não gosto de usar. Pra mim, eu não sou muito chegada de usar e também não consigo usar muito bem a lanterna. Aqui, ó, isso daqui que é coisa boa. Gasolina. Quando você já estiver nessa parte avançada aqui, ó, dessa daqui que você acha muita gasolina muito fácil, você já pode começar a parar de pegar o carvão. Só que o carvão ainda é bom. Ainda é bom. Aqui, ó. Micro-ondas quebrado. Muito bom de ferro. Ou de quem aí manja dos gringos é Scratch. Coloca aqui e bora lá. Já tá quase upando, é só achar pelo menos mais duas gasolinas, aí já dá bom. Quando você tiver com igual eu falei, quando você tiver com menos pessoas, é mais chance de aparecer os aliens, então talvez apareçam hoje. Já vou pegar um pé de coisa. Não peguei pé de coisa, mas tá bom. Vou pegar uma comidinha aqui, né? Que eu tô gastando muita. Agora eu vou precisar pegar mais metal e pegar mais madeira. No próximo dia eu já vou tentar salvar a próxima criança. Viu, gente? Tá vendo? Algo misterioso está sobrevoando você. Era pra ter... Aqui, ó. Apareceu. Eu recomendo para vocês usarem para enfrentar os aliens. Vocês têm que usar armas de longa distância, porque os aliens dão muito dano com as arminhas deles. Tá dando mesmo. Caiu uma ali. Caiu uma pra lá que eu tenho certeza. Ela lá, ó.
Agora eu não sei se aparece todas as 4 naves ou só aparece a nave que... a nave mãe, no caso. Não. Vou atirar daqui. É mais seguro. Um tiro de rifle e depois um tirinho de pistola pra não gastar muito bala. Tem horas que, tipo, como eu tô jogando no celular, tem hora que, tipo, buga e o tiro vai parar em outro lugar. Muito bom. Essa arma é muito boa. Eu gosto de ficar organizando o inventário. Aí, de uns tempos em que vocês vão ver eu jogando e depois pegando. Já vou invadir a forma aqui, né? Tentar. Tá recheada de lobo em volta. Eu vou tentar invadir aqui porque tem chance, tipo, de vir, tipo, alguma arma boa. Alguma arma vermelha. E também daqui a pouco eu vou tentar invadir a Stronghold. Vou tentar pegar uma armadura de couro e pegar mais bala. Aí eu vou tentar invadir a Stronghold. Uma coisa também que é muito boa... Opa, um lobo veio atrás de mim. Sai, lobo. Coisa chata esses lobos aqui. Eu dou muito hit, esses bichos ficam atrás de você. Esses bichos aí, tá doido. Opa, armadura de couro, só que tem um lobo atrás de mim. Eu acabei esquecendo da arma laser. Agora eu vou aproveitar que eu já vim aqui, né? Não vou gastar caminho. Boa, saco bom. Agora já vou limpar de Stronghold. Tô com uma bala. Aqui, ó. Uma coisa muito boa. Se você recarregar e trocar de mão, recarrega automático. E se você ficar com o cano da arma apontado, mas você estiver atrás da parede, os cultistas não conseguem te ver. Por isso que eu tava estranhando. Agora é só derrotar eles. Aí, corre. Derrotei. Esse, como ficou com uma varinha de vida, eu vou dar um tiro de uma laser. Ai, os caras vão atacar minha fogueira. Ai. Pega aqui. Colocar um bolo muito bom, come. Eu tô tentando ser o mais rápido possível pra conseguir pegar o baú aqui de cima. Ai, já anoiteceu. Armadura de couro agora que eu já peguei. Agora voltar pra base voando. É mais ou menos dando umas paradinhas, né? Mesmo que os caras estiverem indo pra base, eu vou dar umas paradinhas pra pegar os itens que eu tô fazendo. Pra não gastar a bala das minhas armas, vou usar essa daqui, que é infinita. Foi. Agora é só finalizar isso aqui. Pronto. Uma coisa, se vocês estiverem jogando no celular, eu não recomendo vocês tentarem imitar uns vídeos de vocês, tipo, fazer um monte cheio desses caras, fazer assim, empilhado um em cima do outro, porque senão seu celular começa a travar se você estiver jogando no mobile. Aí começa a travar. Aí fica ruim pra você jogar. Como eu tô sem arma, eu tô sem bala de pistola, eu vou largar ela no chão e quando eu conseguir mais bala eu venho e pego ela de volta.
Tô com fome. Eu fiquei correndo sem querer, esqueci. Eu vou matar esses coelhos. Coelho difícil aqui. Boa, consegui um pé de coelho. Mas como não tem nada que eu vou precisar, eu vou guardar esse pé de coelho para usar para fazer a primeira proteção de neve. Neve não, de gelo. A primeira proteção contra o gelo. Já é mais carne para minha conta. Vou matar esse lobo no machadinho. Mesmo que eu tenha arma automática. Opa, pele de lobo. Pele de lobo eu não vou usar para fazer nenhuma das receitas que eu uso. Não vou usar nenhuma das receitas. Na hora que a gente começa a tomar dano de fome, aí vai lá. Nessas horas nem precisa se desesperar muito. Você só tem que se desesperar se não tiver nenhuma frutinha, alguma coisa perto. Eu já tô acostumado porque eu sempre esqueço e acabo deixando isso até depois. Come. Pronto. Agora coloca aqui, né? Metal já tem. Agora eu vou começar a pegar as madeiras. Esse dia aqui eu vou tirar só pra pegar madeira. Viu? O tanto de madeira que dropou. É por causa que eu tô usando lenhador. Lenhador é a melhor classe pra pegar madeira porque ele tipo é o lenhador, né? E agora bora derrubar mais um pouco de árvore. Ibama, não vem atrás de mim. Pronto. Agora é só colocar tudo aqui. Deixa eu ver se já deu. Agora eu vou fazer a panela, que é o que eu tô mais precisando. Que eu tô toda hora quase morrendo de fome. Perco nunca vi, perco que nem tem comida em casa. E pior que não tem mesmo. Eu vou sem comida aqui na minha casa, no caso no jogo, né? Eu não tô passando fome. Mesmo que esteja de noite, algumas vezes eu saio do mesmo jeito. Aqui tem coragem. Então eu só vou ficar de olho se o cervo aparecer. Se ela aparecer, eu saio voando. Tipo agora. Ele nem dá tanto dano. Ele até dá dano. O problema é que... o problema é se você tiver em alguma noite avançada e ele tiver mais rápido. Porque cada noite ele fica mais rápido. Ela acaba e eu cansando rápido. Panelinha, panelinha, panelona, panelinha. Tô correndo muito, come. Tem carne aqui. O pé de coelho, deixa aqui. O que é isso? Ah, munição de revólver. Eu acabei não pegando. Vou comer. Agora. Vou esperar. Vou esperar amanhecer o timerzinho. Eu vou salvar a próxima criança. Tá mais ou menos pra cá. Eu acho que é mais ou menos pra cá. Deixa eu ver. Eu acho que é pra cá. Que eu ainda não explorei pra esse lado, então deve ser pra cá. Simbora, simbora. Tá ali a nave ali. Tem um micro-ondas quebrado ali. Muito bom. Minha voz tá dando uma falhada porque eu tô meio engasgado. Aqui mais um. Por isso que vocês têm que vir na bordinha do mapa, porque sempre tem coisa boa.
Ué, mas cadê essa criança? Essa criança se enfiou ali. Sai meu pé, essa daqui. Boa, prenderam na árvore. Ah, não, sacanagem, viu? Eu tô na quarta. Não, eu tô na quarta. Eu tô na fogueira level 4. E o negócio ficou pra fora. Não, não, sacanagem. Trollou muito agora. Pegar aqui os itens. Aqui eu já vim. Aqui eu já vim também, já peguei os trem. Peguei aqui. Não, peguei um bolinho aqui agora. Lobo alfa não gosta de enfrentar porque é da chata e faz eu gastar bala. Arma infinita, resolver. Ficar com ela na mão, qualquer coisa. Olha isso, olha a quantidade de bicho que vem atrás de mim. Opa, bala de rifle. Eu tô guardando bastante bala de rifle pra poder ir na Stronghold. Porque lá você precisa de bastante bala. E se usar os pixelzinhos que eu falei, de você ficar atrás da parede, mas o cano da arma ficar pra fora da parede, você consegue matar eles muito fácil. Já pegar o baúzinho aqui. Eu acho que é um de prata. É um de prata. Diamante, muito bom. Tô precisando. Ai. Ui. Ah, não. Chuva, não. Isso é uma sacanagem. Porque eu juro, no 99 da noite tem mais chuva do que noite. Tô pegando bastante bala. Ui. Pelo amor de Deus, esses bichos não cansam de vir atrás de mim. Tá doido. Nem vi se eu vou ser atacado hoje. Pelo visto eu não vou ser atacado, então eu vou ficar tranquilinho. Nossa, falta um pouco. Ui. Para raio, para raio. Por isso que tem que fazer para raio. Eu já eu jogando algumas partidas, eu acabei morrendo para raio, quando eu tava jogando com alguns amigos. Eu acabei morrendo porque caiu um raio na minha cabeça. Enquanto eu tava caçando raposa da neve. Enquanto isso eu vou caçando aqui uns coelhos, né? Coelhinho pra janta. Oba, a janta pronta. Já matei o lobo, né? Que dá mais carne, dá o bifezinho. Eu vou pegar umas peles de lobo porque até agora eu não achei bandagem. Depois eu vou tentar ir lá craftar bandagem, porque eu preciso de 2 pés de coelho e de 2 peles de lobo normal. E eu já tenho 2 pés de lobo normal. Então, só pensar nesse coelho. Pezinho de coelho. Agora eu posso fazer uma bandagem ou eu posso fazer uma proteção contra o gelo. Agora eu vou pegar toda a comidinha que eu peguei aqui, né? Colocar aqui. E nesse vídeo ainda, antes dos 50, eu acho. Antes dos 50 dias, eu acho que eu consigo caçar um mamute. Que tem uma missão que dá 10 gemas. Então, se você completar, é muito bom. Que você tem que matar 10 mamutes e matar 20 ursos polares. Ursos polares, desculpa, eu falei errado. Eu peguei os pés de coelho. Agora vocês têm que vir aqui nesse lugar exato. No caso aqui, ó, onde é que tá marcado. Porque aqui sempre tem aquela casinha.
Sempre naquela localização. Você tem que vir nela. Opa, já tem a ganguezinha ali me esperando. Tomem cuidado porque elas podem estar elas podem estar em muitas. E quando você atira em nenhuma, sempre vem outra atacar. E é muito ruim porque vem todas atrás de você. Fica. Eu vou ver aqui rápido, logo, para eu conseguir craftar aqui. Eu já completei, é porque tem uma missão que eu acho que dá 5 gemas. Eu falo gemas é porque é Minecraft, né? 5 diamantes, que é você craftar todas aquelas. Vocês precisam de, no caso, 2 pés de coelho, né? Fiz uma cagadinha, fiz uma cagadinha, fiz uma cagadinha, fiz uma cagadinha. Cagadinha não, fiz uma cagada grande. Eu caí do lado do urso polar. O urso polar é perigoso, é perigoso até falar chega. Eu poderia ter ido de vala. Rapaz. Outra coisa aqui também, que é muito bom. Eu vou me esquentar aqui dentro, né? Quebre esse baú. Pra vocês abrir esses baús aqui, ou qualquer coisa que tiver congelada, tiver tipo com uma crosta de gelo em volta, vocês usam um machado pra quebrar. E você também ganha esse machado algumas vezes. Eu tenho uma técnicazinha pra ficar vivo quando eu tô anoitecendo, mas eu quero ficar vivo. No caso, eu quero ficar na parte da neve. Eu fico em primeira pessoa e subo em algum armário. É simples, fácil e rápido. Já que um bicho me der dano, tiro. Mas também tem esses lugares que você tipo consegue dar uma escalada e vai lá e eu escalo. Porque o cervo ainda do mesmo jeito pode te atacar. Aqui. Aqui eu gosto de ficar em primeira pessoa quando eu tô em cima dos trem. Só dos negócios, no caso. Só que, tipo... Se eu ficar em primeira pessoa, eu vou cair de onde eu tô agarrado. Por isso que eu vou ficar aqui paradinho, só esperar amanhecer. Um minutinho, tranquilo. Dá pra sobreviver na maior tranquilidade. Já tá quase acabando e eu tô ficando com fome porque eu esqueci de parar de comer. Isso é um probleminha. E quando você fica congelado na neve, quando aquela barrinha acaba, você fica congelado e você começa a perder fome. Aí você vai começar a ficar com... Vocês vão começar a ficar com... No caso, fome, né? Aqui. Outra coisa que eu faço aqui, quando anoitece e eu subo em algum armário, eu sempre mato o lobo, os lobos ou o lobo que o cervo spawna. Aí eu como a carne crua mesmo. É porque das vezes que eu testei eu não consegui assar. Ah, dá pra assar. Deve ser porque na cabana principal, eu acho que não dá mesmo. Eu testei lá. Eu vou ser atacada essa noite, então eu vou ser obrigado a voltar pra cadeira, pegar uns carvões. Eu deixei alguns carvões passar, mas tá bom, né? Bala de rifle, muito bom. Essa casinha aqui, ela sempre tem muita chance de ter... Ela sempre tem muita chance de ter um rifle. Esse machado, esse Ice XC, ele é bom. Opa, muito bom. Ele é bom pra você poder quebrar as coisas. Pra você poder quebrar as coisas que estão congeladas. Achei umas cadeiras. Essas cadeiras eu não vou usar como combustível. Porque essas cadeiras, elas dão mais madeira.
Então ela é melhor para você usar como madeira no triturador do que você queimar elas. Já pega aqui, agora já vem. Um desses lobos vai vir pra cima de mim que eu já tô até vendo. Eu achei que esse machado... Eu ia falar, eu achei que esse machado deixava congelado. E foi o que acabou de fazer. Coisas que o jogo me escuta, tchek. Agora, tá na hora de pegar o baúzinho, né? Eu queria pimenta, né? Mas fazer o quê? Querendo é poder, né? Então, já pego aqui. Já volta pra lá. Eu vou ter que evoluir a fogueira. Eu espero que essa quantidade que eu peguei aqui seja o bastante, porque pelo amor de Deus. Eu já peguei um monte de trem e por culpa desse jogo fica chovendo toda hora, não tem como. Esse jogo tem mais chuva do que floresta. Aí vai lá agora, só vim aqui, coloca tudo aqui. Olha o tanto que a fogueira desceu enquanto eu saí. Finalmente, evoluiu. Agora já dá pra salvar a segunda criança. Coloca mais metal. Ai, ai. Abriu muito mais o mapa. Muito melhor. Talvez na próxima noite... No próximo dia... quer saber? Eu vou invadir Stronghold amanhã. Aqui é poucas ideias. Tá na hora de invadir. Eu primeiro só vou tentar pegar uma madeira aqui. Porque eu preciso fazer a panela. E como eu preciso fazer a panela? Porque eu preciso de sopinha. Já faz rapidão. Cadê o caminhão? Vai tirar carrinho. Aqui já tem um Zé Costa, sai. Zé Costa aqui não joga. Toma. Sempre priorizem acertar na cabeça ou desses caras, ou dos animais que você tá matando. Sempre. Dá sempre mais dano. Eu aqui tô tentando economizar bala porque eu vou na Stronghold. Mesmo tendo essa arminha infinita, ela não dá muito dano. Ela dá mais ou menos um dano ali básico. Mas qualquer coisa eu começo a usar o rifle. Esse cara tá chato. Já foi. Agora sim dá pra usar na tranquilidade minha arminha. Não tem problema se eles me derem dano, eles só não podem me matar. Poxa, esse cara aqui caiu do lado e não foi queimado. Já coloca no triturador. Pronto. Pega aqui. Pega aqui. Só vou matar esses coelhos. E depois que eu terminar... Pra quem não sabe o que a bola de neve faz... Ela deixa os inimigos lentos e ela também dá dano, no caso. Mas ela deixa lento. Esse é o melhor. Não serve no cervo? Não. Mas é muito bom pra você, se você precisar escapar de algum bicho. Tipo algum lobo, se você tiver muita pouca vida e você não conseguir correr dele, ou cair numa armadilha, aí você usa a bolinha de neve. Temperinho de lis. Coloca mais um e partiu Stronghold. Como eu não vou ser atacado... E eu acho que não vai dar pra ir na Stronghold porque a fogueira tá muito baixa. E eu normalmente demoro um tempo pra invadir a Stronghold. Então eu vou caçar mais umas coisas aqui. Aí eu já vou na Stronghold. Só vou pegar mais combustível.
demora pra cair esse bicho. Receba, bola de neve. Ficou lindo. Riflando coco. Balinha. Esses corpos de bicho também. No caso de lobo alfa e urso, são os melhorzinhos para você poder usar. O que tem de bom? Boa. Combustível. Ali na frente já tem mais uma árvore. Meio jogo tem mais lobo, é? Tá doido, não tem como. Olha a quantidade de lobo que tá em volta. Isso daqui não é 99 noites na floresta, não. É 99 lobos na floresta, se não for. Que tem mais de 99.155 mil lobos na floresta. Vocês viram. Todo mundo viu. O lobo spawnou em cima de mim. Em cima mesmo não, spawnou do meu lado. Mas todo mundo viu aquilo. Aquilo ali foi sacanagem. Tomei um susto. Achei que já ia morrer aqui. Já perdeu o desafio na facilidade. Boa. Fogueira upou muito rápido. Upou. Vou tentar deixar ela level máximo. Vou tentar deixar ela level máximo. Porque aí vai lá eu for no Stronghold, eu não vou ter preocupação. Eu vou ir nessa direção agora. Pra poder explorar e pegar coisa. Come o tempero. Delícia. Demorinha boa, viu? Demorinha boa. Mas não é possível, demora. Fazer esse teco aqui. Que depois eu já vou salvar a criança logo. Senão depois eu esqueço. Já deixar salvo aqui, ó. Pronto, agora ali aparece a imagenzinha da criança pequenininha ali, ó, do lado. Explorar pra esse lado. Pera aí, a criança tá pra cá, né? Pra cá eu já explorei todo esse lado, eu só não explorei aquela parte de baixo. A parte de baixo é melhor. Então já partiu salvar a criança enquanto lutear as coisas. Nave alienígena, já levei tudo. E agora eu vou ter que achar todas as outras naves, além da nave mãe. E se caiu a nave mãe? Olha isso, nem passei perto do lobo, o lobo veio atrás de mim. Opa, lugar muito bom. Se vocês acharem esse lugar aqui, muito bom, vocês deram sorte. Mas esse lobo não cansa de vir atrás de mim. Esse lugar aqui é muito bom, muito bom. Nasceu só um pouquinho bugado. Mas tá bom. O quê? É impressão minha ou eu varei o bloco? Ah, tá. Como nasceu bugado... Acabou nascendo bugado, aí foi lá, acabou o negócio, acabou ficando de jeito. Aqui, esse daqui é perigoso. Esse cara é perigosamente perigoso. Porque aquela arma que ele tá segurando é muito forte, dá muito dano. Aqui tem 2 baús de ouro, semi de ouro, não sei, é semi de ouro. Agora é hora de pegar. O laboratório é um dos melhores lugares. Boa, machadão, machadão. Muito bom, agora eu vou poder derrubar as árvores gigantes. Agora bora ver o que vem de bom. Saco gigante, melhor ainda. Veio aqui tipo o kit inicial completo. No caso, level máximo.
Esses lugares aqui, vocês não podem esquecer de olhar dentro das gavetinhas. Gavetas não, armários. Vocês não podem esquecer, porque aqui é sempre cheio. Cheio de coisa boa. Já passa aqui, pega o baú daqui. Eu só não passei ali na parte da frente, porque ele é recheado desses caras. Kit médico, muito bom, se precisar. Olha o tanto de cara que tem ali. Olha a quantidade. Tá recheado deles ali. Eu vou passar por aqui que tem uma portinha que é tipo um mini armarinho. É por aqui? Cadê o mini armário? Aqui. Algo está... Mas o dia, eu mal saí da fogueira. Mentira, eu mal saí da fogueira. Eu já saí da fogueira já faz um tempo. Mas eu nem vi se eles iam atacar. Doar. Então eu já vou chegar lá dando tiro. Não salvei a criança? Não. Mas pelo... Ah, tá. Não era que estavam se aproximando da fogueira. É que o Alce tá com fome. E eu vou acabar morrendo. Eu acabei morrendo no dia 24. Não consegui salvar as crianças. Deu ruim. É, então foi isso. Então, falou pessoal. Então, tchau.